Bom dia a todos que estão aqui conosco no auditório do IEA e também a quem nos acompanha pela internet. Estou aqui abrindo mais um evento dos seminários do Observatório da Inovação e Competitividade, Núcleo de Apoio à Pesquisa da USP. Eu sou Laura Parente, coordenadora dos seminários aqui pelo Observatório, e tenho o prazer de apresentar hoje, para conversar conosco, o Guilherme Amaral. O Guilherme, ele é economista, doutorando em engenharia de produção aqui na Poli, sob a direção do Mário Salerno, que é o coordenador-geral do Observatório da Inovação. No doutorado dele, o Guilherme está trabalhando o tema transição tecnológica no setor elétrico. E hoje ele vai conversar conosco sobre o que foi o trabalho dele no mestrado, que ele realizou também na Poli, sob a direção do João Furtado. E nesse mestrado ele tratou da questão de pesquisa e desenvolvimento do setor elétrico brasileiro. Como sempre, nós vamos começar pela apresentação do nosso convidado, do Guilherme, que vai falar por aproximadamente 45 minutos. E, na sequência, nós abriremos para debate, e convidamos tanto o público aqui presente como quem nos acompanha pela internet a apresentar suas questões ao Guilherme. Para quem estiver nos acompanhando pela internet, o envio das questões deve ser feito através do e-mail iearesponde@usp.br. Eu vou repetir. iearesponde@usp.br. E as perguntas que quem nos acompanha pela internet quiser fazer, o ideal é que elas sejam enviadas ainda antes do término da apresentação, para a gente ter certeza que elas cheguem aqui a tempo de nós apresentarmos ao nosso convidado. Guilherme, muito obrigada, por favor. Obrigado, Laura. Obrigado a todos do Observatório do IEA pelo convite. Bem, essa pesquisa ela foi desenvolvida no mestrado em engenharia de produção, na Poli, aqui, como a Laura disse. Ela surge, então, de uma trajetória de atividades profissionais minha no setor elétrico brasileiro e também como interesse de pesquisa dentro de um campo específico da ciência no qual eu venho pesquisando, que é a teoria evolucionária. Essa pesquisa surge então de uma pergunta, uma inquietação sobre a política tecnológica aplicada ao setor elétrico brasileiro, né, no objetivo de investigá-la, investigar sua eficiência, sobre os princípios e os conceitos trabalhados pela economia evolucionária, tentando responder algumas questões que se colocaram a minha no decorrer aí da atividade profissional. Bem, no setor elétrico, ele é um setor, digamos, estratégico para toda a atividade econômica no Brasil e no mundo inteiro, né? É um setor, um insumo base para atividade produtiva, então ele é um setor, por N razões, muito visado pelo Estado e regulado, né? Por princípio regulado, mas também um setor estratégico para a competitividade do país, para a competitividade de toda a economia, inclusive como políticas públicas e acesso à população, como um bem necessário à vida de todos. Então, toda essa característica faz com que a lógica de investimento e competição no setor elétrico extrapole a sua própria dinâmica estritamente econômica, né, de inversões e acumulações, e passa a ser influenciado por questões ou objetivos além daqueles especificamente ao setor elétrico. E nisso, e nesse bojo, se insere a questão do desenvolvimento tecnológico, que passa a ser uma saída para resolução de diversos problemas, não só de ordens econômicas ou técnicas do setor, mas também para acesso, universalização do acesso, questões relacionadas ao meio ambiente e a toda a economia. Então, o objetivo dessa pesquisa foi investigar a eficácia da política tecnológica, identificando o comprometimento das empresas sujeitas a tal política com as suas estratégias tecnológicas, com suas
com o seu programa de P&D. Essa pesquisa teve como objetivo, então, responder aí a questão se a política tecnológica para o setor, baseada na obrigatoriedade do investimento em P&D, como será visto, tem sido suficiente para induzir as empresas do setor elétrico brasileiro a um comprometimento com o P&D como uma estratégia mesmo competitiva das empresas. Então, o trabalho ele foi estruturado em um capítulo teórico, histórico, e um arcabouço, passado pelo arcabouço regulatório do setor, que não podia deixar de ser, e foram feitos estudos de caso, então, para tentar diagnosticar os programas de P&D de algumas empresas e tentar compreender como que esse programa se relaciona às suas estratégias competitivas e a toda a dinâmica competitiva do setor, e, por fim, uma conclusão avaliando seus resultados. Como eu disse, essa pesquisa ela foi feita baseada na teoria evolucionária do desenvolvimento tecnológico. A teoria evolucionária ela surge do Schumpeter, que é um economista, um famoso economista que lá no começo do século XX escreve um livro, né, Teoria do Desenvolvimento Econômico, onde ele atribui à inovação tecnológica o elemento fundamental e estritamente capitalista do desenvolvimento econômico. Então, daí surge toda uma linhagem teórica que culmina aí no que hoje é considerado como teoria neo-schumpeteriana evolucionária, que também atribui ao desenvolvimento tecnológico, à inovação, o elemento indutor, o elemento central de todo o processo de desenvolvimento econômico, e daí a competitividade dos países e das indústrias. Bem, da teoria evolucionária, para essa pesquisa especificamente, é importante extrair duas conclusões centrais em relação à dinâmica do desenvolvimento tecnológico, como o desenvolvimento tecnológico ocorre ao longo da história, ao longo do processo competitivo dentro dos mercados. Uma primeira conclusão importante é que, para a teoria evolucionária, a dinâmica do desenvolvimento tecnológico ela é caracterizada por relações sistêmicas entre diversos agentes envolvidos, não só empresas, mas como universidades, ICTs, governos, agências reguladoras, ou seja, um processo sistêmico e recursivo entre diversos atores que induzem ou que caracterizam essa dinâmica do desenvolvimento tecnológico. Esse fato enfatiza a necessidade de constituição de sistemas de inovação, de sistemas mesmo de relacionamento entre todos os atores para que seja possível ou para que seja induzido uma maior dinâmica do desenvolvimento tecnológico em setores industriais quaisquer. Outra questão fundamental que a teoria evolucionária chama a atenção é o papel das empresas como elemento indutor desse desenvolvimento tecnológico. O termo evolucionário vem de uma analogia à teoria da evolução de Darwin, onde a figura da busca e da seleção é o elemento central, né, que caracteriza essa teoria. Na teoria evolucionária do desenvolvimento tecnológico, a busca das empresas, as estratégias de busca das empresas, as estratégias tecnológicas das empresas são os elementos é o elemento indutor, na realidade, para o desenvolvimento tecnológico, e há uma relação recursiva, né, entre as estratégias das empresas e a seleção que dá via mercado. Então, o ambiente de seleção é o mercado e as empresas têm as suas estratégias de busca. Diferentes estratégias são análogas às mutações que Darwin coloca na natureza. Então, diferentes empresas com diferentes históricos, competências, trajetórias, desenvolvem diferentes trajetórias, diferentes estratégias tecnológicas, e daí surgem as mutações que são as inovações. Então, esses dois elementos, a caracterização da inovação como um fenômeno sistêmico que demanda uma série de relações entre diversos atores e o papel central das empresas como indutor desse desenvolvimento são centrais para essa pesquisa e para a teoria, para toda a compreensão da inovação sob enfoque evolucionário. Então, pensando em políticas tecnológicas, sob o ponto de vista evolucionário, então, o papel do formulador de política tecnológica passa a ser, então, estimular as capacidades inovadoras das empresas, as competências das empresas e as suas estratégias tecnológicas, dando suporte, ao mesmo tempo, ao estabelecimento dessas relações sistêmicas com todo o setor, com todo o sistema que envolve universidades, ICTs e tal. Essa noção
de política tecnológica surge, de certa forma, em contraposição a uma noção dito clássica ou mais ortodoxa de políticas tecnológicas ou da forma como visualizar ou entender o papel da tecnologia na economia, que assume que a tecnologia ela é um elemento exógeno à economia que surge nas universidades e é incorporada nas indústrias através da aquisição das tecnologias pelo livre mercado e tal. Essa visão mais ortodoxa gera uma noção de política tecnológica conhecida como o modelo linear de políticas tecnológicas, muito atribuído a Vannevar Bush, que foi o fundador do equivalente à FINEP americano, né? E ele, no modelo linear, esse modelo clássico de política tecnológica, ele é pregado que se o papel da política tecnológica é investir na pesquisa básica aplicada nas universidades e que o mercado, através dos seus próprios mecanismos, é 100% capaz de incorporar as tecnologias desenvolvidas nas universidades de uma maneira direta para o setor produtivo, para a indústria em geral. A teoria evolucionária, então, discorda desse ponto de vista, não é suficiente sob o ponto de vista evolucionário, não é suficiente a política tecnológica somente focar no investimento em pesquisa dentro das universidades, é necessário se constituir uma relação sistêmica, ou que a teoria evolucionária usa como sistema de inovação, envolvendo todos esses atores e tendo como papel central, elemento central, as empresas em sua busca, em suas estratégias competitivas. Então, o papel das estratégias competitivas da empresa também é muito importante, são elas que fazem a inovação. Então, sobre esse enfoque evolucionário, é reconhecido que diferentes setores apresentam diferentes dinâmicas de inovação. Ou seja, existem setores com uma dinâmica com maior cadência de inovação, com maior atividade inovadora, e há setores mais conservadores, onde a inovação ocorre de uma forma diferente. Alguns autores tentam explicar e outros fazem tipologias. Eu uso esses dois autores italianos, Malherbe e Orsenigos, que atribuem a dinâmica específica de determinados setores em relação à inovação a quatro elementos, a quatro propriedades de cada um desses setores. Então, esses autores atribuem as condições de oportunidade, ou seja, é a condição de se inovar, dado os conhecimentos técnicos, dado as competências estabelecidas em determinado setor, as condições de apropriabilidade, ou seja, as condições de se defender da competição e da imitação e de extrair lucros e ganhos econômicos, não só necessariamente lucros, da inovação, a cumulatividade, ou seja, ao processo mesmo, a história a trajetória desse setor, por quais passos esse setor passou, e baseado no quê, e a base do conhecimento, que é se é mais forte em ciência, é mais baseado em conhecimento técnico e tal. Então, para esses autores, esses quatro elementos são os elementos que induzem ou que ditam a dinâmica do desenvolvimento tecnológico em determinados setores. É importante, então, para os formuladores de política tecnológica abordar determinados setores específicos, compreender e fazer um levantamento, um mapeamento desses quatro elementos para tentar entender a dinâmica de desenvolvimento tecnológico no setor e tentar, assim, criar mecanismos e ferramentas de política públicas condizentes com o próprio setor, entendendo que o que é necessariamente bom para o setor não é bom para o outro setor, e assim vai por conta dessas diferenças. Eu foco muito nas questões de oportunidade tecnológica e de apropriabilidade, especificamente, porque são as estritamente relacionadas ao ambiente na qual as empresas estão postas, ao mercado, né? Então, existem diferentes mercados, existem diferentes oportunidades e condições de apropriabilidade entre esses mercados dentro do mesmo setor. Isso é muito importante para o setor elétrico brasileiro por se tratar de um setor regulado, com forte participação do Estado e com pouca competição via mercado. Bem, então, para entender o setor elétrico, entender essa dinâmica específica do setor em relação à inovação, é necessário um pouco resgatar um pouco o seu histórico, entender a própria dinâmica de evolução do setor como um todo. O setor elétrico, então, sistemas elétricos surgem então no final do século XIX, né? Já vem, na realidade, é um processo evolutivo que vem desde o final do século XVIII,
com Volta e Faraday, todos esses pesquisadores que foram desenvolvendo, mas sempre muito restrito ali à academia, surge mesmo através da... Pode-se considerar, né, que surge o sistema elétrico como uma atividade industrial através da figura do Thomas Edison e da sua empresa, General Electric, quando esse incorpora os descobrimentos da ciência e transforma isso num sistema tecnológico industrial mesmo. E, a partir daí, o setor passa a assumir uma série de características e passa a se tornar e a permear por toda a sociedade e assumir uma certa, digamos, um caráter de bem público, como ele é visto hoje. E isso faz com que, gradualmente, ele deixe de ser uma atividade estritamente privada e passe a ser uma atividade do Estado. Uma atividade regulada, controlada ou regulada, isso varia de acordo com países, mas a partir dos meados do século XX, já por volta de 1930, o Estado passa a assumir o papel de coordenador, regulador e muitas vezes o fornecedor de energia elétrica para toda a economia. E isso também, coincidentemente, casa com, a partir do momento em que a energia elétrica passa a assumir um papel de destaque, um papel central na matriz energética, né, do mundo. Então, o aumento da importância da energia elétrica, ela faz com que o Estado passe a assumir diversas responsabilidades, entre elas a do desenvolvimento tecnológico no setor. No Brasil não foi diferente. No Brasil, o setor, a partir de 1930, passa a ser regulado pelo Estado. A primeira lei foi em 1934, o Código das Águas, que passa a regular a atividade do setor elétrico brasileiro. Até então, o setor elétrico era uma atividade basicamente privada, com as empresas investindo na sua própria fonte de suprimento de energia, os municípios também, basicamente dominado por grandes empresas multinacionais, o Grupo Light, que é um grande exemplo disso, que dominou o setor durante muitos anos. E essa tabela mostra a participação, o aumento da participação do setor ao longo do século XX. E o importante é que o setor foi... Tudo isso foi um processo evolucionário que foi desenvolvendo desde as suas invenções lá no século XIX até culminar nesse setor extremamente complexo e regulado institucionalmente. E ele apresenta uma dinâmica específica que foi estudada por alguns autores em relação ao desenvolvimento tecnológico, porque em determinado momento... O setor elétrico, ele se fragmenta em relação ao desenvolvedor da tecnologia e o aplicador dessa tecnologia, que são as concessionárias do serviço público de iluminação e geração de energia elétrica. Então, dada essa dinâmica e nesse resgate histórico que eu fiz sobre a dinâmica do desenvolvimento tecnológico, tanto das suas características técnicas, econômicas e institucionais, é possível classificar o setor elétrico como um setor dominado pelo fornecedor, numa tipologia muito usada para quem estuda desenvolvimento tecnológico e inovação, que é a tipologia do Pavitt. Uma empresa dominada pelo fornecedor significa que os principais avanços tecnológicos, as principais inovações surgem nos fornecedores de equipamentos elétricos e tal, e as concessionárias do setor elétrico brasileiro são basicamente usuárias, são basicamente compradoras de tecnologia. É reconhecido pela literatura o importante papel das concessionárias para o desenvolvimento tecnológico no setor e para a inovação do setor. Existem diversos estudos que mostram essa relação entre fornecedores e usuários de tecnologia, que são as concessionárias geradoras, distribuidoras e transmissoras de energia elétrica. Entretanto, o locus da inovação mesmo tem ocorrido historicamente no lado do fornecedor. Essa tipologia desenvolvida por esse autor, Pavitt, que é muito usada, ela implica, então, num encadeamento tecnológico entre diversos atores, como já foi colocado, mas, basicamente, nesse caso, entre os fornecedores de tecnologia e os usuários de tecnologia, que é o elo mais forte nessa cadeia de inovação para esse tipo de indústria. Tá, isso traz implicações que precisam ser consideradas quando se avalia política tecnológica para o setor elétrico especificamente, considerando toda a sua história. Então, reconhecendo a sua trajetória tecnológica, a sua trajetória institucional e a sua dinâmica de inovação,
para trazer isso para a realidade brasileira, né, para analisar a dinâmica do desenvolvimento tecnológico no país, é preciso passar por um momento histórico que foi uma mudança institucional muito grande, que ao longo da década de 90, que culminou no que o setor é hoje e culminou nessa política tecnológica que nós temos aplicado ao setor hoje. O Brasil, como eu disse, a partir de 1930, a participação do Estado passa a aumentar, chegando a ser basicamente um setor completamente dominado por estatais e pelo Estado já na década de 60, com o surgimento da Eletrobras e de todas essas empresas. A partir da década de 80, o setor passa a se apresentar uma série de problemas estruturais e, por conta de um momento, posso dizer, ideológico e global, há essa mudança e essa ruptura no modelo setorial que, no momento, em 1990, na década de 90, surge com o Programa Nacional de Desestatização, vai para o que é conhecido como RECEB, ou seja, a Reforma do Setor Elétrico Brasileiro, que basicamente tinha como as mesmas premissas adotadas em diversos setores, a diminuição da participação do Estado, aumento da competição via mercado. Isso surgia a necessidade de criar um órgão regulador independente, mas com uma autonomia do Estado, que tivesse só o papel de regulação. Ou seja, o mercado passou a assumir completamente as funções exercidas até então pelo Estado. E isso, já em menos de 10 anos de experiência, já em 2001, mostrou algumas deficiências estruturais que culminaram na crise do apagão. E isso é muito importante para entender o setor elétrico brasileiro hoje, que é como a crise de abastecimento, né, popularmente conhecido como a crise do apagão em 2001, que foi uma decorrência dessa série de mudanças e de reformas do Estado brasileiro ao longo da década de 90, que não tiveram o apoio necessário ou que não tiveram a inserção necessária no mercado para garantir o suprimento. Então, já em 2003, 2004, é criado um novo modelo do setor elétrico brasileiro que tem essa configuração hoje. Foi uma resposta, uma tentativa de conciliar a competição via mercado com a coordenação e o planejamento do setor elétrico nas mãos do Estado, com uma regulação forte. Então, esse é o organograma, basicamente, do setor elétrico hoje, como ele é visto. Os agentes geradores, transmissores, distribuidores são privados, também públicos, mas atuam num ambiente regulado, onde há competição, ou no leilão para geração, ou uma competição induzida pelo Estado através das revisões tarifárias no setor de distribuição e transmissão. Mas o importante desse momento é que o Estado, na década de 90, perde completamente sua participação no setor, sua participação de planejador, e isso reflete nas suas políticas tecnológicas. Já no início dos anos 2000, após a crise, reassume esse papel de planejador, de regulador forte e também como fornecedor, com o papel da Eletrobras sendo, né, ressurgindo, o papel da Petrobras, do BNDES, como grande financiador do setor. Então, o novo modelo ele surge como uma resposta do Estado para as questões de planejamento do setor elétrico, com o seu objetivo final sendo a multiplicidade tarifária, ou seja, a busca, todo o modelo institucional do setor elétrico visa a menor tarifa para os usuários sempre. No bojo dessas transformações institucionais surge, já em 2000, na realidade surge um pouquinho antes, já nos primeiros editais de privatização do setor elétrico, uma lei que ia se regulamentarizar em 2000, como que se transformou na política tecnológica do setor elétrico brasileiro. Até então, não havia política tecnológica estabelecida para o setor, havia, na realidade, o CEPEL, que era um centro de pesquisa da Eletrobras, que centralizava, junto com algumas universidades, toda a pesquisa do setor, mas não havia investimento compulsório por parte das empresas. O que havia era o investimento do próprio grupo Eletrobras em pesquisas e pesquisas em gerais, incrementais, focando a manutenção, a otimização. Em 2000, então, se regulamenta a lei que basicamente institui que as empresas do setor elétrico precisam investir 1% da sua receita operacional líquida em pesquisa e desenvolvimento. Na realidade, esse 1% ele é dividido da seguinte forma: 0,2% vai para o Ministério de Minas e Energia,
que é utilizado para financiar suas instituições de pesquisa, que basicamente é a EPE, Empresa de Pesquisa em Energia, que é uma empresa vinculada ao Ministério que exerce o papel de planejador do sistema. 0,4% vai para o fundo setorial, administrado pela FINEP, e 0,4% fica para as empresas. Então, essa pesquisa ela foi focada basicamente nesse 0,4% que fica sob responsabilidade das empresas, uma vez que 0,2% vai para o Ministério e 0,4% fica na mão da FINEP, que tem a sua gestão própria, que tem os seus problemas também de contingenciamento dessas receitas e tal. Ao longo dos anos, esse programa de P&D, que como é chamada essa política tecnológica no setor, ele tem sido regulamentado pela ANEEL através do que chamam de manuais de P&D da ANEEL, ou seja, onde a agência estabelece as diretrizes para investimentos em programas e projetos de pesquisa e desenvolvimento no setor e ela avalia a validade desses projetos. Ou seja, as empresas têm esse recurso a ser investido, elas investem sob critérios da ANEEL e sob avaliação da ANEEL, que decide se glosa ou não, se aceita ou não aqueles investimentos como, de fato, investimentos em pesquisa e desenvolvimento tecnológico. Então, desde o seu seu surgimento, em 1999, na realidade, o manual chama Manual de 2006, a ANEEL tem uma diretriz, empregava uma diretriz baseada na aprovação prévia dos programas de P&D no que ela chamava de ciclos de P&D. Então, todo ano, de acordo com cada empresa, elas tinham a sua data, submetiam à ANEEL o seu programa, ou seja, todos os projetos contidos ali ao longo daquele ano que ela iria investir, naquele ciclo, né, que era conhecido como ciclo, e a ANEEL, a priori, aprovava ou não aprovava aqueles projetos, aqueles ciclos. E isso tem profundos impactos na forma como as empresas lidavam com essa receita, na forma como as empresas faziam suas pesquisas, que a ANEEL identificou com a ajuda de diversos estudos que mostraram a ineficiência desse projeto, dessas diretrizes, e mudou. Então, num primeiro momento, a ANEEL trabalhava com essa aprovação prévia, isso resultava num baixo risco regulatório, uma maior burocracia, as empresas acabavam transferindo à ANEEL todo o risco, porque como a ANEEL aprovava a priori os projetos, uma vez aprovado não havia mais a necessidade de um maior comprometimento com a execução e a implementação desses resultados, desses projetos, no segundo momento. Tudo isso já é resultado da pesquisa, mas também baseado em outras pesquisas que foram feitas a um desse momento. Então, em 2008, a ANEEL reformula suas diretrizes. Ela basicamente a principal mudança, são duas grandes mudanças que ocorreram nessas novas diretrizes da política. A principal delas é a aprovação deixa de ser prévia, passa a ser a posteriori, ou seja, o intuito da agência é transferir o risco, é transferir a responsabilidade dos projetos para as concessionárias. Então ela não faz mais o papel de avalizadora prévia e ela deixa esse risco para as empresas, né? Ao final dos projetos elas são avaliadas. Isso surge uma série de questões, mas a ANEEL, apesar disso, ela ainda mantém uma avaliação prévia consultiva que não tem valor de fiscalização, só é uma consulta que as empresas podem fazer, mas não tem validade para a avaliação final. E outra mudança importante é que a ANEEL passa a permitir o investimento nas fases finais da inovação. Até então, a ANEEL só permitia investimentos em pesquisa básica aplicada a desenvolvimento experimental. A partir do manual de 2008, passam a ser permitidos lotes pioneiros e cabeça de série para investimentos em P&D. E regulamenta-se, na realidade, a possibilidade de apropriação de partes desses ganhos pelas empresas. Porque como essas empresas são reguladas, seus ganhos no longo prazo, médio e longo prazo, são todos transferidos para a tarifa nas revisões tarifárias. Quando a ANEEL busca a modicidade tarifária, ela reduz os ganhos de produtividade, joga isso na conta das empresas e isso diminui a receita das empresas. Então, na realidade, parte dos ganhos da inovação as empresas perdem compulsoriamente através da sua revisão tarifária. Bem, então,
com a partir, né, desses, tendo em vista na realidade essa mudança regulatória do setor e essa distinção entre as diretrizes da política tecnológica entre até 2008 e depois de 2008, foram feitos estudos de caso para conseguir identificar a dinâmica do setor, identificar na realidade o comprometimento das empresas com a inovação e a sua inserção na dinâmica competitiva do setor, que isso visando, na realidade, usando isso como uma proxy para entender a política tecnológica sobre um enfoque evolucionário da política tecnológica evolucionária como apresentado anteriormente. Então, o ponto central desse estudo de caso foi identificar o comportamento de busca das empresas, como as empresas fazem suas estratégias tecnológicas, como as empresas lidam com seus programas de P&D e como isso está inserido em suas estratégias competitivas, que esse é o elemento central para que uma inovação tenha sucesso, para que uma inovação atinja o mercado, é a indução das empresas, né? A forma como as empresas lidam com isso. Então, primeira foi definido, como parte do estudo de caso, foi definida uma hipótese de trabalho, né? Uma hipótese a ser testada nas empresas, com as pesquisas. Para desenvolver essa hipótese, foi feito um estudo sobre o programa, né? Visando a identificar os projetos que já foram desenvolvidos, os montantes, o que já foi desenvolvido. Então, para isso, foi dividido, né, essa primeira etapa investigativa, foram divididas os projetos até 2008, os projetos pós-2008, porque eles estavam sujeitos a diretrizes diferentes. Então, até sobre o antigo manual, foram investidos quase R$1,5 bilhão de reais em 4.555 projetos, sendo que desses projetos, 25% são para produção de software, 21%, quase 22%, são para concepções de metodologias e somente 1% é para desenvolvimento de novos dispositivos tecnológicos, novas aplicações, novos equipamentos. Então, e nesse período, diversos estudos apontam para por baixo comprometimento das empresas com o desenvolvimento tecnológico, por mau uso do dinheiro desse dinheiro de P&D, ou mau uso no sentido do pouco alinhamento estratégico entre as estratégias das empresas e os seus investimentos em P&D, do uso desse dinheiro para solucionar problemas do dia a dia muito mais do que para desenvolver novas tecnologias que contribuíssem para o desenvolvimento do setor. E isso, alguns estudos apontam, mas esse é um indicador que eu usei para mostrar que talvez, de fato, nesse momento... Um indicador que eu usei para avaliar se de fato havia uma mudança estrutural no setor, que é utilizado, é um indicador de perdas nas redes elétricas. O Brasil apresenta índices de perda maior do que a média mundial, maior do que alguns países com algumas características semelhantes ao Brasil. Ao longo do tempo, esse indicador não tem evoluído, como o gráfico abaixo pode mostrar. Então, algumas questões ainda não foram resolvidas com o investimento em tecnologia, com o investimento em P&D. Claro que esses problemas são problemas muito mais complexos, que não se resolvem somente com investimento em tecnologia, mas ajudam e, na realidade, o objetivo do programa, o objetivo de toda essa verba investida é, de fato, contribuir para que esse tipo de perda, para que outras questões relacionadas à tecnologia sejam solucionadas. Sobre o novo manual, foram estudados 1.322 projetos que foram submetidos para avaliação inicial da ANEEL. Como eu falei, uma das mudanças do novo manual é que a ANEEL não faz mais uma avaliação e aprovação prévia dos projetos, e sim a posteriori. As empresas não são obrigadas a tornar público seus projetos no momento prévio. Mas esse número que tem aqui, são 1.322 projetos, que soma em torno de R$2,5 bilhões de reais, são projetos submetidos à avaliação prévia da ANEEL. Não significa que todos esses projetos se transformaram em P&D e que todos esses projetos foram aprovados pela agência, mesmo que as empresas podem continuar tocando esse projeto, mesmo que a agência fale não, peça para algumas melhorias. Mas é um bom indicador para mostrar o volume de projeto e para onde as empresas estão caminhando sobre o novo manual. Então, desse montante,
dá para ver que a grande maioria ainda fica em projetos de pesquisa básica, aplicado desenvolvimento experimental. Pouco se avançou em lote pioneiro e inserção de mercado. Só que houve uma melhora em relação ao produto principal, com mais um maior investimento em máquina e equipamento. Esses percentuais são relacionados ao valor, então o que pode explicar um pouco a mudança, porque, de fato, quanto mais você avança na cadeia de inovação, maiores são os volumes necessários a serem investidos. É muito mais barato, em geral, é mais barato uma pesquisa básica do que o desenvolvimento de lotes pioneiro e cabeça de série. Mas alguns autores ainda, em artigos recentes e alguns estudos oficiais, apontam que ainda existem gargalos, existem problemas com a política, e ainda é possível argumentar que as empresas ainda continuam investindo nas fases iniciais da inovação, ainda possuem investimentos pouco sofisticados e pouco, como posso dizer, pouco audaciosos para os desafios tecnológicos que o setor apresenta no mundo inteiro e para as demandas do Brasil, né, do país. Então, foi desenvolvida uma hipótese para ser trabalhada através dos estudos de caso. Essa hipótese é de que somente a obrigatoriedade de investimentos de parte da receita em P&D não tem sido suficiente para induzir a dinâmica do setor a um maior comprometimento com a inovação. Ou seja, as empresas, por hipótese, não estão buscando ou incluindo em suas estratégias competitivas a inovação tecnológica, o desenvolvimento tecnológico, como um elemento central, como a política busca e como todo o setor almeja. A proposição explicativa é porque, como foi observado, e como isso vai ser explicado mais à frente, a política tecnológica ela não condiz com a dinâmica específica do setor, ela não dialoga com a própria dinâmica do setor. Como eu disse, um setor dominado por fornecedores, pouco aparecem os fornecedores de tecnologia nesses projetos de pesquisa, e tem problemas relacionados, inclusive, à dinâmica competitiva do setor, ou seja, a forma como as empresas oferem receita e lucro sobre seus ativos. Então, para investigar as empresas, é necessário, para quem entende o setor, dividir o setor em dois ou três segmentos. O setor elétrico brasileiro é dividido em quatro segmentos, na realidade. Ele foi uma mudança que veio da década de 80 para a década de 90, que é a desverticalização do setor. Até meados da década de 90, as empresas eram todas verticalizadas, ou seja, a mesma empresa gerava energia, fazia a transmissão e a distribuição e a comercialização de energia. Então, a partir da década de 90, a desverticalização, o setor é desmembrado em três grandes segmentos, e um segmento continua existindo restrito a uma classe de consumidores, que é a comercialização. Mas, basicamente, o setor elétrico foi desmembrado em geração de energia, transmissão de energia e distribuição de energia elétrica. Então, são empresas diferentes, são setores basicamente diferentes, com dinâmicas competitivas diferentes. Então, para se analisar a dinâmica do desenvolvimento tecnológico em cada um desses setores, é preciso avaliar a dinâmica competitiva específica a cada um desses segmentos. No caso dessa pesquisa, eu tratei geração e transmissão de uma mesma forma, porque são segmentos do setor onde há um grande investimento inicial com uma maturação de longo prazo, são ativos onde a concorrência prévia, né, são ativos licitados em leilões públicos, então a concorrência é prévia. Uma vez que você ganha o leilão, você tem uma receita fixa por 30 anos ou 15 anos, depende da fonte de geração e transmissão, são 30 anos. Então, é basicamente um ativo de renda fixa. Uma vez você feito esse investimento, muito dificilmente vão haver novos investimentos em tecnologias disruptivas, em novas tecnologias, sim, investimentos em tecnologias incrementais para melhorar a operação e manutenção, mas, uma vez investido, não tem como voltar atrás e investir em novas tecnologias. Então, apresenta é um segmento, uma dinâmica competitiva completamente distinta, que sugere, na realidade, a necessidade de um encadeamento entre fornecedores, universidades e investidores, concessionários, de muito longo prazo,
pela própria característica financeira desses projetos, são projetos de muito volume financeiro, normalmente projetos estruturados em project finance, que são projetos que têm rendimento fixo e têm uma série de questões atreladas a risco já definidos com o próprio financiador, no caso do BNDES, em grande parte. Sugere, então, que as empresas devam estabelecer mecanismos de relação de longo prazo, porque as tecnologias só irão ao mercado no momento desses leilões e em uma fase já madura do seu desenvolvimento tecnológico. Então, se a ideia é envolver os fornecedores, a indústria nacional, para desenvolver novas tecnologias e aumentar a competitividade do país, não só nesse setor, mas em toda a sua indústria, no setor de geração e transmissão é necessário um encaminhamento de longo prazo, um relacionamento longo, porque os projetos precisam um prazo maior de desenvolvimento, dificilmente se conseguiria avanços expressivos em projetos isolados e desconectos, como as empresas têm feito. E no setor de distribuição de energia elétrica, a política tarifária, que é, na realidade, o setor de energia elétrica, ele é regulado, eles são monopólios, monopólios considerados monopólios naturais, mas eles são monopólios locais, onde as distribuidoras elas têm a concessão para explorar a distribuição e comercialização dessa energia no sua área de concessão, e a sua concorrência é dada via regulação, ou seja, a regulação ela induz as empresas a ganhos de produtividade. As empresas, a cada 5 anos, passam por um processo de revisão tarifária, onde o regulador, né, no caso a ANEEL, induz as empresas a um ganho de produtividade. Ela incorpora na sua análise os ganhos de produtividade que as empresas deveriam ter tido, ou fazendo um benchmark com alguns tratamentos estatísticos. Ela incorpora a todas as empresas os ganhos de produtividade como se tivessem em um mercado competitivo mesmo. Se as empresas não atingirem um ganho de produtividade mínimo, elas serão penalizadas e perderão parte da sua receita. Então, a competição nesse setor é uma competição, digamos, induzida, mas serve para buscar novos ganhos de competitividade em setores de monopólio. Só que, observando a política tarifária, e esse trabalho, para quem tiver mais interesse, está mais explorado na dissertação, não há espaço, na realidade, para as empresas ganharem sobre suas inovações, oferirem lucro. Então, naqueles 4 propriedades de uma Leber-Senigo, as condições de probabilidade para as empresas de distribuição são fracas. As empresas não se sentem induzidas em investir em novas tecnologias, uma vez que elas não conseguem oferir ganhos reais com isso. Mas a gente vai ver que, na realidade, há exceções, há exemplos de sucesso, mas, em grosso modo, a política tarifária ela não incorpora os ganhos de inovação e ela não incorpora a inovação em si só, por si só, como um elemento de vantagem competitiva e um elemento que as empresas devam introduzir em suas estratégias competitivas. Então, basicamente, é observado que, ao não ser reconhecida a dinâmica competitiva dos segmentos, dos diferentes segmentos do setor, somente a obrigatoriedade dos gastos em P&D não tem sido suficiente mesmo, e ele passa a ser encarado por grande parte das empresas como um encargo setorial, como mais um imposto, e que não condiz com a sua dinâmica industrial, com a sua dinâmica empresarial. Foram realizadas 3 entrevistas em 11 empresas do setor, em todos os segmentos dele. Foram focadas grandes empresas com grandes investimentos. O que foi buscado identificar nessas empresas foram as suas estruturas do departamento, as estruturas dos departamentos do P&D, a origem dos projetos, da onde surgem as ideias, da onde vem, se vem de um planejamento estratégico ou se vem de coleta pública, dos critérios de desenvolvimento e seleção desses projetos, como que as empresas avaliam e desenvolvem esses projetos, os critérios de busca e seleção de parceiros para realizar esses projetos, se são executados internamente, como nenhuma empresa faz isso, porque a política não contempla gastos em pessoal, se são executados, com quem são executados, com quais parceiros, como essas empresas estabelecem suas parcerias e como que elas medem seus resultados, como que elas buscam esses resultados. Foram esses os indicadores buscados. Analisando todos os indicadores e as empresas entrevistadas, foi considerado que a hipótese de que somente a obrigatoriedade de gasto de parte dessa receita em P&D não tem sido suficiente para as empresas incorporarem nas suas estratégias competitivas a inovação.
com exceção a uma empresa que mostrou um grande comprometimento, com uma estratégia tecnológica definida, com uma estrutura de P&D definida e com resultados expressivos em tecnologia e receita oriundos desse programa, e outras duas empresas que estão em processo de transição, se adequando a uma nova realidade, incorporando, sim, a inovação tecnológica, mas ainda apresentou algumas falhas no seu processo. O programa da maioria das empresas, de fato, não tem nenhuma relação com as estratégias competitivas das empresas. Grande parte das empresas sequer possuem critérios de seleção, sequer possuem estratégias tecnológicas definidas. Algumas, de fato, não têm nem departamentos de P&D, não têm nem departamentos tecnológicos. Isso, a conta de P&D, né, a obrigatoriedade de investimento, é um assunto relacionado às suas áreas de regulação e encargos. Então, esse é um grande problema apresentado. Foi além dos projetos analisados, foi criado um banco de dados com 770 projetos das principais empresas do setor. Esses projetos foram estudados mais profundamente para identificar, na realidade, as relações que as empresas estabeleciam, aonde elas estavam investindo e tal. Foi identificado que 77% dos projetos realizados com parcerias, com participação de universidades, ou seja, 59% de todos os projetos desses 770 projetos são com universidades. Só 8% são com empresas, e nem todas essas empresas são empresas de tecnologia, algumas empresas de outro tipo de software, por exemplo, que são tecnologias, mas não são tecnologias aplicadas especificamente ao setor. Dessas 59% mais 15% que tem relação com universidade, ou seja, mais de 70% dos projetos, 77% desses 70% são com universidades dentro da área de concessão das empresas, ou seja, são universidades próximas a essas empresas, são universidades que têm algum tipo de relação com essas empresas. Casando esse resultado com os resultados das entrevistas, isso nos possibilita supor que os critérios de seleção de projetos e parceiros estão muito mais relacionados ao risco regulatório, ao baixo risco regulatório, do que com, de fato, desafios tecnológicos e competências reconhecidas pelas empresas e pelo mercado, das universidades e das empresas, para fazer parcerias ditas estratégicas para o setor. Então, há aí um problema na forma como são selecionados os parceiros e na forma como são selecionados os projetos. Como eu disse, que não tem um certo, não possuem nenhum alinhamento tecnológico, não possuem um alinhamento estratégico competitivo. Isso enfraquece os resultados da política, como observado. Como conclusão dessa pesquisa, foi concluído, né, foi observado que somente a obrigatoriedade de investimento não tem sido suficiente. A ANEEL reconhece isso. Recentemente, a ANEEL, na realidade, esteve em audiência pública, acredito que mês passado fechou essa audiência pública. A ANEEL busca mudar o seu manual. Ela está em um processo dessas diretrizes para reformar e reformular essas diretrizes, visando incluir abertamente, a ANEEL tem dito isso, incluir os fornecedores que têm sido, ao longo de todo o processo, quase não tem participado, e são os grandes fornecedores de tecnologia. Não tem como imaginar grandes desenvolvimentos tecnológicos no setor elétrico sem a participação dos grandes fornecedores, sejam eles multinacionais ou nacionais. Então, a ANEEL tem reconhecido isso. E grande parte disso nós atribuímos ao caráter da política, que desmembra os projetos, faz uma análise pontual de projeto a projeto, não induz as empresas a definirem programas claros, não reconhece as características do mercado no qual essas empresas estão atuando, as características das próprias empresas, não reconhece a própria dinâmica do desenvolvimento tecnológico no setor de energia elétrica, não só no Brasil, como no mundo. Então, a política, ela se enfraquece em não reconhecer isso, nós entendemos que é necessário parar para entender profundamente a dinâmica do desenvolvimento tecnológico no setor elétrico, não só no Brasil, como no mundo, a dinâmica competitiva no setor elétrico, não só no Brasil, como no mundo, entender os principais desafios
estabelecer programas, estratégias de longo prazo que não sejam projetos desconectos, pulverizados na mão de várias empresas, são 60 e poucas concessionárias no país. Então, quando olhamos os valores absolutos, né, 2 milhões e meio, 2 bilhões e meio, parece muita coisa, mas quando pulverizados em 60 e tantas empresas, cada uma com centenas de pequenos projetos, isso faz com que a política se torne muito fraca para trazer os resultados que o país e toda a indústria é necessário. Então, como conclusão final mesmo, é necessário caminhar essa política para a constituição de um sistema setorial de inovação mesmo, onde estejam presentes esforços concisos e permanentes de todas as empresas do setor e todos os agentes envolvidos, ICTs, e universidades e agências do governo, para buscar um mecanismos aí que desencadeiem o processo de inovação, visando todos os novos, os grandes desafios que surgem, não só para o setor elétrico, que já são muitos em todos os segmentos, mas também para todo o país, para a competitividade da indústria nacional e para todo o desenvolvimento econômico do Brasil. É isso, obrigado, agradeço a atenção de todos. Obrigado. Muito obrigada, Guilherme. Eu queria enfatizar que eu acho que você está introduzindo aqui no nosso seminário um tema que há muito tempo nós queríamos trazer, que é essa questão de discussões relacionadas à matriz energética no Brasil. Eu espero que seja um primeiro de uma série de seminários, já que esse tema é de absoluta relevância para discutir o que é a essência das preocupações do Observatório, que é a questão da inovação e da competitividade no Brasil. Eu abro para que as pessoas se inscrevam para fazer questões, lembrando que quem for apresentar questões deve primeiro se identificar, já que a gente deve estar gravando e o vídeo da apresentação ficará disponível para consulta posterior também na internet dentro do nosso site. Não sei se alguém tem questões. Por favor. Bom dia, obrigado, Guilherme, pela apresentação, super interessante. Eu tinha acompanhado um pouco sua pesquisa e fico bem feliz de ver os resultados finais. Eu concordo, concordo com você e com sua análise de que o Brasil ainda carece de políticas que são de políticas de inovação, de desenvolvimento tecnológico, sensíveis às particularidades setoriais. É um dos grandes problemas que a gente tem. A gente tem políticas muito amplas que atingem todo e qualquer setor, a princípio, né? Se a gente pensar lei da inovação, lei do bem, mas a gente tem dificuldade em entender as particularidades dos setores e desenhar políticas para esses setores. Por isso que a gente vê muito esforço vão porque não atinge os resultados, porque as políticas desenhadas para aquilo simplesmente não são adequadas. Então, minha pergunta é, o que seria para você, em pouquíssimas palavras, uma política para o setor elétrico que pudesse incorporar maior, né, tecnologia, que pudesse aumentar a intensidade tecnológica, aumentar a eficiência e atuar na modicidade das tarifas, que é um problema grande no Brasil. A gente vê muita reclamação dos preços, né? As comparações internacionais do preço da energia para o Brasil, elas sempre são ruins para o Brasil. Eu vi lá a perda no sistema, fiquei chocado. A gente está assim, é o dobro da média mundial, que é 8,7, nossa é 17, né? Então, eu fico imaginando, primeiro, que espécie de política e para quê também? Porque seria para geração ou distribuição, até onde eu consegui acompanhar a discussão sobre energia, sobre matriz energética e elétrica, eu fiquei com a impressão de que a principal oportunidade está na parte de distribuição inteligente, coisas do tipo. Então, eu queria ouvir um pouco você falar sobre isso, especificamente sobre em que ponto a gente está na discussão sobre distribuição inteligente. Ano passado, você me falou que existem algumas
algumas iniciativas ainda muito localizadas, né, restritas a municípios ou bairros, mas que isso parece começar a andar. Eu sou o Demétrio, sou pesquisador aqui do Observatório, esqueci de dizer no início. Obrigado. Guilherme, eu vou aproveitar, eu também vou fazer uma questão que pode ser que na sua, dependendo de como você responda ao Demétrio, tenha alguma relação com essa primeira questão que o Demétrio apresentou. Você, logo na introdução do seu trabalho, você falou da importância, dentro das dinâmicas de inovação, da constituição de sistemas de inovação, né, que envolvem a participação de diferentes atores. Né? Talvez, até pelo que é o foco principal do seu trabalho, você não tenha tratado muito disso, mas pode ser que você tenha alguma informação, e aí o lado mais sociólogo aí de pensar a questão sociológica me faz perguntar se, nesses grandes momentos que você identificou do redesenho desse setor no Brasil, né, seja nos anos 80, seja nos anos 2000, quando vai ser feita toda essa regulamentação aí da política de P&T para o setor, né, esse novo desenho dos manuais da ANEEL, que outros atores, há uma entrada de novos atores, né, na discussão dessas políticas? Você percebeu isso de alguma forma, identificou como é, ou que surgem novos atores, eles entram nessa discussão, não entram? Que atores é que participaram desses grandes momentos de redesenho do setor? Primeiro, respondendo a do Demétrio, o que seria uma política específica para o setor elétrico brasileiro, como eu falei, assim, eu acredito que a política, como ela foi aplicada, né, desde 2000, e como ela tem sido trocada, ela apresenta uma série de deficiências, com muitas virtudes, claro, existem exemplos claros de sucesso, exemplos muito interessantes de coisas que deram certo, e de projetos que foram muito bem sucedidos, empresas muito bem estruturadas para trabalhar com a pesquisa e desenvolvimento, mas tem apresentado essas deficiências. E eu atribuo grande parte dessas deficiências ao que você colocou mesmo, a não entender a dinâmica do setor e a pulverizar os investimentos na mão das empresas em N projetos e a avaliação, nesse caso, como é um setor regulado, ele é avaliado, a avaliação pontual, projeto a projeto, sempre se preocupar em estabelecer um nexo, né, uma relação entre todos os projetos, que caminho, que a gente sabe que inovação é um processo longo, de tentativa e erro, que dificilmente com um único projeto de pesquisa você consiga atender e desenvolver novas tecnologias, desenvolver novas questões. Então, eu acho que uma política específica para o setor elétrico brasileiro precisa caminhar nesse sentido de buscar o que eu chamo de programas. Uma evolução que eu não citei na minha apresentação, do manual antigo, do conhecido manual de 2006, para o manual de 2008, foi a estipulação pela ANEEL de projetos estratégicos, que são projetos regulados pela agência, que a agência faz chamadas públicas e ela coordena, e são projetos de interesse de todo o setor, interesses nacionais, que são de domínio público, né? Que seus resultados são de domínio público, mas em geral têm sido projetos mais conceituais para entender e definir estratégias para o setor. Eu acho que é um grande avanço, é um avanço importante que tem sido muito bem explorado pela agência e por todos os setores, só que eu acho que falta dar um passo agora, e ouvir já isso também de agentes do setor envolvidos com a P&D, que seria constituição de programas estratégicos, né? Então, partiria de uma etapa prévia, como você também já coloca na sua segunda questão, de identificar os principais desafios tecnológicos do setor. Eu acho que há desafios importantes nos três segmentos, nos quatro, inclusive, se nós pensarmos em comercialização no futuro, mas no setor de distribuição, claramente, o smart grid, né, as redes inteligentes, têm despontado como uma grande oportunidade tecnológica, não só de tecnológica, mas de negócio. Vai mudar completamente a forma de se fazer negócio na distribuição de energia elétrica, mas também vai se mudar completamente a forma e
as plataformas tecnológicas sobre as quais o setor está baseado hoje. Esse é um grande desafio, mas também na área de geração nós temos um monte de desafios em relação às fontes, às novas fontes, às gerações de energia solar, eólica, maré motriz, de resíduos sólidos urbanos, uma série de questões, mesmo as novas hidrelétricas que surgem em ambientes cada vez mais inóspitos, com muitos problemas ambientais a serem explorados nas bacias no Amazonas. Então, assim, há diversos problemas específicos ao Brasil, mas também tecnológicos que podem ser, inclusive, aproveitados como uma política industrial para aumentar a competitividade das indústrias, aproveitando o nosso grande mercado interno, aproveitando as nossas potencialidades de desenvolver uma indústria forte no Brasil que sirva para depois gerar receitas através de exportações, concorrendo internacionalmente com essas novas tecnologias. É um momento propício para envolver, investir tanto em redes inteligentes, que aí tem uma série de tecnologias de medidores e envolvidas, como transmissão como distribuição e transmissão também, com novos materiais de hipercondutividade, nanotecnologia para medição, para manutenção e tal. Recentemente teve uma finalização de um projeto estratégico da ANEEL, tentando fazer um mapeamento dos desafios tecnológicos para a transmissão, que no caso brasileiro é muito importante por conta da nossa característica e das nossas bacias hidrográficas estarem cada vez mais distantes dos centros de carga, ou seja, as usinas de Jirau e Santo Antônio estão lá em Porto Velho, o centro de carga delas fica aqui em Araraquara, então são linhas de transmissões gigantes de milhares de quilômetros. Vemos as próximas bacias Tapajós, cada vez mais para dentro da região amazônica, que vão demandar novas tecnologias com menor impacto ambiental, porque as restrições vão ser cada vez maiores. Então, assim, há também desafios claros para o Brasil em todos os segmentos. E eu acho que o próximo passo, o que seria necessário é buscar a constituição desse sistema setorial de inovação, como eu estou dizendo mesmo, estabelecer quem são os agentes, quem são as empresas nacionais que estão envolvidas nesse processo, quais são esses desafios tecnológicos, e parte do governo e da política direcionar todos esses investimentos e direcionar todo o setor para resolver. Então, acho que o próximo passo, que seria um passo fácil relativamente de fazer e não muito audacioso, não precisaria rever política, rever nada, é uma questão mais de diretrizes regulatórias internas ao setor, seria isso, acho, criar programas estratégicos, partir desses projetos estratégicos, que hoje são projetos específicos como qualquer outro projeto, e criar programas que permitam às empresas investimentos de longo prazo, estabelecer relações de longo prazo. A gente sabe que relações entre empresas, universidades, fornecedores são relações que precisam ser desenvolvidas ao longo dos anos. É muito difícil, a cada projeto, renovar relações, renovar os quadros, os pesquisadores mudam, se você não consegue formalizar essas parcerias, o quadro de pesquisadores muda a cada projeto, dificilmente os professores conseguem manter seus pesquisadores, que são alunos de doutorados e tal, eles se perdem, então você não consegue criar laboratórios e assentar mesmo essa base de pesquisa em torno de uma plataforma tecnológica que vai demandar uma pesquisa de longo prazo, coisa que o setor não permite. E, então, eu acho que caminhar para programa, numa visão mais sistêmica e de longo prazo, seria muito importante. E em que ponto estamos em distribuição inteligente? Acho que estamos caminhando como o mundo inteiro está caminhando. Existem países muito mais adiantados. Itália é um exemplo claro. Estados Unidos, alguns estados. Mas Itália tem sido um exemplo muito utilizado, de onde já tem aplicação comercial de muito smart grid. Só que eu acho que o smart grid está naquele momento que a gente chama de pré-paradigmático. Ou seja, não existe uma plataforma única já definida, tecnológica. Não existe um único modelo de negócio já definido, está tudo muito ainda tateando, experimentando, está no momento que é um processo de transição tecnológica muito grande, né, que você parte, você vai ter que basicamente migrar de um sistema extremamente complexo que foi constituído ao longo de muitos anos para um outro sistema baseado em outras tecnologias, com outros princípios reguladores, de tarifa, de formas de comercialização, até a forma como o usuário... Guilherme, talvez fosse interessante só explicar o que é o Smart Grid. Smart Grid é o conceito de redes inteligentes. Hoje, a rede de distribuição ela é passiva, ou seja, a energia ela vem direto do gerador, passa pela rede de transmissão, entra na rede de transmissão e entra nas casas.
e o único papel da distribuidora é medir o que entrou na sua conexão com a transmissora e medir o que sai nas casas, e aí ela faz a tarifação, e aí ela faz a operação e manutenção dessa rede, e ela tarifa a venda por essa medição passiva, mas a energia vem e sai de uma forma que ninguém tem muito controle. As redes inteligentes, uma visão muito resumida e simplista, mas as redes inteligentes elas permitirão a troca de informação entre o usuário e a rede. Então, o usuário ele vai poder se programar para usar energia, ele vai poder comprar diferentes produtos relacionados à energia elétrica, ele vai poder saber de onde vem exatamente a energia que ele está comprando, ele vai poder escolher, as distribuidoras poderão fornecer serviços atribuídos à energia, de gestão de energia, poder fazer tarifação diferentes no Brasil, no mundo inteiro. Nós temos duas classes de tarifa, pico e fora pico, né? Pico é o horário que vai entre as 5 e as 9 da noite, 5 da tarde e 9 da noite, que é onde o consumo aumenta muito. Então, as distribuidoras poderão oferecer serviços diferenciados para consumidores que optarem por consumir da energia em horários fora do pico, onde a rede está ociosa. Enfim, há uma série de novas medidas que torna o sistema inteligente, onde há um diálogo entre o gerador, o distribuidor e o consumidor. E isso possibilitará, no futuro ainda mais, o que já é uma realidade em outros países, aumentar a competição até a distribuição. Então, em alguns países, você consegue escolher sua distribuidora assim como você escolhe o operador de telefonia celular. Então, você vai poder entrar no shopping, ter vários, ter Eletropaulo, Cemig, Light, concorrendo dentro da mesma área de concessão, porque vai ser permitido você conseguir medir de forma mais inteligente o uso dessa energia e carimbar essa energia, de onde ela veio, de quem é e tal. Então, é uma mudança conceitual também, não só regulatório. O Brasil está engatinhando, tem alguns projetos interessantes no interior de São Paulo, aqui no Rio de Janeiro, a maioria das distribuidoras estão investindo nisso. Entretanto, como é um problema do setor, estão investindo nisso, mas falta a indústria estar presente. A indústria nacional está pouco presente, são os mesmos fornecedores multinacionais que já trazem soluções importadas dos seus países, em grande parte. Os desenvolvimentos acabam sendo restritos à nacionalização, à adequação às especificidades brasileiras, mas os esforços dentro da academia são grandes. Aliás, a relação com a academia nesse setor sempre foi muito forte, sempre. As universidades tiveram um papel muito importante, não só como fornecer mão de obra, mas também desenvolvendo soluções, pensando. É um setor que a gente brinca que é um setor muito dominado por engenheiros e tem pouco de negócio ali. Muitas vezes as pessoas trabalham porque gostam e de desafios tecnológicos. Então, há uma relação muito estreita e muito próxima, muito forte com a academia. Só que, para se transformar em inovação, acho que no State Grid a gente ainda está muito distante, não tem indústria envolvida. E, em relação ao que a Lara perguntou, bem, eu não me foquei, de fato, né, em tentar mapear esse sistema de relações existentes entre os momentos. Uma coisa que eu posso afirmar é assim, até a década de 90, o setor era basicamente estatal, dominado pelas grandes empresas estaduais e pela Eletrobras. E todos faziam parte do que eles chamavam de sistema Eletrobras, que era a grande empresa que fazia a gestão. E envolviam, então, as empresas, os funcionários dessas empresas, né? O CEPEL, que era um centro de pesquisa muito importante, ainda continua sendo muito importante para o setor, e Direção Nacional de Águas e Energia Elétrica e tal. E envolveu alguns setores, mas todos relacionados ao Estado e à universidade. Eu acho que com a mudança nos anos 90, surgiram novos agentes, principalmente os privados, que não existiam antes. Então, investidores privados, grande parte de grandes empresas já do setor elétrico internacional, como EDF, AES, outros grupos, GDF, Suez, são grupos, grandes grupos espanhóis, italianos, franceses, americanos, que entraram no setor e trouxeram uma nova dinâmica para o setor, não tem como. Então, trouxeram, entraram novos setores, isso foi uma característica positiva, né, que deu uma dinamiza
independente do caráter com que essas empresas entraram, alguns questionam como eles entraram, por que eles entraram, mas entraram esses novos atores. E eu acredito que, no momento, basicamente foi essa grande mudança. Assim. E também os grandes consumidores de energia, as grandes indústrias consumidoras de energia, com o surgimento dos consumidores livres, que são aqueles acima, que consomem acima de um determinado patamar, que têm a opção de não contratar das suas concessionárias e eles podem contratar de outras fontes, eles mesmos construírem suas fontes. Eles passam, então, a ser encarados como agentes do setor também. As grandes indústrias siderúrgicas, de alumínio, do cimento, são os grandes, o que nós chamamos de grandes consumidores, e eles também, nesse momento, passaram a ser encarados como importantes atores dentro do setor elétrico brasileiro. Passaram a ter associações de consumidores, passaram a exercer influência na regulação e exercer influência, inclusive, nos projetos de pesquisa, porque grande parte deles também tem investimento e também tem essas verbas para gastar de seus investimentos, então eles acabam fazendo pesquisa que auxiliem nele. Acho que a grande mudança nesse setor foi a incorporação do setor privado, mas ainda sem a participação da indústria nacional, de grandes industriais, ao longo de toda a cadeia, né? Sempre grandes multinacionais fornecendo soluções tecnológicas, basicamente isso. Bom, nós recebemos aqui três, eu vou falar de três manifestações pela internet. Eu digo manifestações porque duas apresentam questões e outra é mais um comentário. A primeira delas é do Daniel Márcio de Medeiros, que é do Núcleo de Empreendedorismo da USP. Ele pergunta se seria possível disponibilizar o PowerPoint da sua apresentação. Então, eu desde já eu respondo que os nossos seminários, eles sempre têm o vídeo que é editado e, junto com a edição do vídeo, nós colocamos, como regra, o PowerPoint usado na apresentação também. Isso deve ficar disponível daqui a alguns dias, no máximo em uma semana. É o Jorge que se encarrega disso aqui para a gente, o Jorge Lea. Agora, eu vou, de qualquer forma, passar o endereço do Daniel para o Guilherme, e aí o Guilherme pode, eventualmente, já mandar diretamente o PowerPoint. Depois, nós temos duas outras pessoas que mandaram questões. Primeiro é o Sunny Jonathan, que é da AES, e que ele pergunta, depois de dar parabéns pela apresentação, se há alguma comparação com P&D em outros setores, como telecom e petróleo, por exemplo. Eu vou juntar uma questão que eu tinha, que é ligada a isso, que tem a ver com essa questão dos dados de P&D que você apresentou, e que, se for possível, eu gostaria que você desenvolvesse um pouco mais também, Guilherme. Ligado a isso que você comentou ainda há pouco, me chama a atenção que aquele seu gráfico dos executores dos projetos de P&D, em que você indica que 59% são universidades. Né? Se eu entendi direito, aquele gráfico era só em relação aos projetos que são de responsabilidade de execução das próprias empresas. Né? Então, um pouco me pareceu estranho isso, ou seja, se é um gasto que é da própria empresa, isso está sendo repassado diretamente para a universidade. Né? Como é que acontece isso? Como é que está sendo esse gasto distribuído? Ou seja, mais uma vez, parece que as empresas não estão, de fato, assumindo o trabalho de P&D elas próprias. Né? Eu acho que isso vale a pena um pouco mais de comentário em função, e que está ligado a essa necessidade de se evoluir nessa política da ANEEL quanto ao uso desses recursos. Né? E também ligado a isso, me surgiu a questão se a origem das empresas, quando você fala, por exemplo, exatamente que você tem, dentro desse novo modelo, novos atores que surgem, novas empresas. Você tem aquelas empresas que estão atuando hoje no Brasil e que têm origem no que era o modelo antigo, né, do sistema Eletrobras, que continua aí presente, mas você tem esses novos atores vindos de grandes grupos de outros países. Né? Dentro do estudo que você fez, óbvio, você não pode identificar, né, que empresas, mas quanto a esse perfil de origem das empresas, você percebe uma diferença na forma delas de atuar em relação ao P&D? E, finalmente, nós temos aqui também duas questões enviadas pelo Tiago Rocha. Ele pergunta,
como o governo pode auxiliar as empresas em projetos de P&D, dado que o sistema energético se caracteriza por um grande setor tecnológico, no sentido de possuir diversas ramificações e complementariedades diferentes de outras estruturas setoriais? Essa é a primeira questão dele. Posso te passar depois o texto para facilitar, tá? A segunda questão é: se, como você disse, o setor elétrico é um monopólio natural localizado, as inovações tecnológicas para grandes centros urbanos não são necessariamente viáveis em áreas rurais. Como pensar um sistema de inovação elétrico com essas características, especialmente nas diferentes regiões brasileiras? Então, eu vou responder em ordem. Em relação ao Daniel, então eu pego o e-mail dele e encaminho o PPT, sim, sem problemas. Ao Sani, bem, primeiro um alô ao Sani, parceiro no setor. O Sani trabalha com P&D na ES Eletropaulo. Bem, se eu fiz alguma comparação com outros setores. No âmbito desta pesquisa, eu não fiz, não foi escopo essa pesquisa, fazer uma comparação com outros setores, e especificamente esses que você citou, telecom e petróleo, que são setores também que investem compulsoriamente parte das suas receitas em P&D. O que que eu tenho é experiência de pesquisa, em pesquisa e desenvolvimento, e experiência de atuação junto a algumas empresas, tanto de telecom como de petróleo, nessa parte de pesquisa de estratégias tecnológicas, P&D, aqui, mais aqui pela USP mesmo. A experiência que eu tenho é que o setor de telecom, especificamente, acaba sofrendo do mesmo mal, assim, da pulverização dos investimentos, do excesso de responsabilização das empresas por esses investimentos e a pouca participação do Estado no planejamento desses investimentos com plataformas, estratégias que consigam mesmo canalizar todos os investimentos para desenvolver soluções que sejam úteis para as empresas e para todo o país e para toda a indústria brasileira. Então, acho que essa é mais uma impressão de quem acompanha do que uma pesquisa mesmo formal que foi desenvolvida sobre o setor telecom, mas conversando com diversas pessoas, acaba que acontecendo a mesma coisa e acaba com que surge enfraqueça, né, essa característica da política tecnológica de ser uma política horizontal, transversal, sem reconhecer as especificidades de cada setor, sem reconhecer inclusive a trajetória das empresas, a trajetória do setor e tal, das fornecedores e tal, enfraquece a política, faz com que as empresas muitas vezes não consigam lidar pelo seu próprio dia a dia com essa responsabilidade que muitas vezes não é dela pela própria dinâmica. A responsabilidade da empresa é dialogar com a dinâmica empresarial, com a dinâmica do setor no qual ela está envolvida. Muitas vezes o Estado ou a sociedade quer atribuir responsabilidades para a empresa cuja elas não têm essa atribuição para sua própria natureza. Então, acho que da mesma forma como o setor elétrico, o telecom também carece de uma maior participação do Estado no planejamento, na execução e na canalização de todos os esforços em direção a um programa nacional mesmo, que o país decida, não só do governo, mas como envolvendo todos os atores necessários para definir de fato o que que a gente quer, quais são as tecnologias que nós queremos buscar e quais as tecnologias que nós temos capacidade de desenvolver e nos tornarmos competitivos internacionalmente. Acho que em relação ao petróleo, me parece que isso está acontecendo. Eu não eu acompanho de longe o CEMPS, que é o Centro de Pesquisa da Petrobras. Eu sei que a Petrobras é um grande exemplo de êxito tecnológico nacional, é um grande exemplo de uma política não só tecnológica, mas industrial, de certa forma virtuosa e vencedora, que o Brasil, o país inteiro investiu muitos esforços, muitos recursos e que culminou em grandes resultados. Acho que o pré-sal abre
uma janela de oportunidade, mas também uma inúmeros desafios tecnológicos sem precedentes para o nosso pro setor petroleiro, energético, não só no Brasil, como no mundo. Né? Então, há na realidade, no setor de petróleo, uma necessidade meio que para a sobrevivência da própria Petrobras e do próprio setor, e para explorar aquelas bacias, de natural com que o setor, e não só o setor, que na realidade é muito mais fácil, porque o setor, nesse caso, é uma empresa, mas o país inteiro e todos os seus ministérios relacionados e afetos ao tema, BNDES, FINEP, Ministério MIDIC, MCT, canalizem seus esforços para a solução de um problema. E o que há no setor de petróleo, que eu acho um debate que tem ocorrido, que eu acho muito interessante, na realidade, ultrapassa um pouco o debate que nós estamos fazendo no setor elétrico, mas que também deve ser incorporado ao nosso debate no setor elétrico, é como usar esses recursos para resolver problemas tecnológicos específicos ao setor, como fazer com que isso gere encadeamentos industriais e tecnológicos que enriqueça todo o tecido industrial brasileiro, não só diretamente relacionados ao setor de petróleo, não só diretamente relacionados ao setor elétrico, mas que enriqueça todo o setor, toda a indústria brasileira. Que é muito, isso é muito explorado na literatura sobre inovação e desenvolvimento tecnológico no mundo, que há, de fato, diversas competências que podem ser aproveitadas, historicamente foram aproveitadas em outros setores, e que é possível, sim, se aproveitar de ganhos de escala, por assim dizer, se aproveitar de oportunidades que surgem, seja para explorar um mercado como o setor elétrico. Nós temos um mercado interno, nós temos um setor regulado que nós podemos explorar, seja para explorar uma oportunidade de recursos naturais que foram encontradas ou oportunidades tecnológicas, de desafios tecnológicos que foram postos à nossa indústria. Mas é um debate muito interessante ter ocorrido no setor de petróleo, em volta dos Cemps e dos parques tecnológicos que têm surgido em volta da UFRJ e tal, que o governo tem capitaneado através do IPEA, de outros seus setores estratégicos aí, de como aproveitar essa oportunidade tecnológica, esses recursos que necessariamente irão ser investidos, esses esforços que necessariamente serão canalizados para buscar essas soluções tecnológicas, como aproveitar isso para gerar ganhos de encadeamento industrial para toda a indústria brasileira, aumentando a competitividade do país e contribuindo assim para o seu desenvolvimento econômico, social e tecnológico. Então, acho que uma comparação, como eu disse, uma comparação mais formal eu não fiz, mas eu tenho acompanhado como pesquisador outros setores, não só esses dois, como outros setores que não possuem obrigações de investimento, mas que historicamente investem, como farmacêutico, químico, mas investem em pesquisa e desenvolvimento. Mas eu acho que o que há de parecido no setor elétrico com a Telecom é isso, essa fraqueza de pulverizar e não ter uma coordenação central. E acho que o petróleo surge mais como um exemplo e que traz um debate, uma oportunidade que o setor elétrico também existe, como sabemos, o Smart Grid, como foi citado aqui no debate, mas outras formas, geração distribuída e toda a energia solar, todas essas outras fontes de energia, podem ser aproveitados como um gancho para esse tipo de reflexão, e o Estado tem que estar presente, não só o Estado como toda a sociedade, estar presente na reflexão sobre esses recursos de uma forma que traga ganhos para as empresas, para o setor e para toda a sociedade também. E em relação à pergunta do Thiago, como o governo pode auxiliar as empresas e projetos, dado que o sistema energético se caracteriza como um grande setor tecnológico? Bem, de fato, o setor ele produz, como eu falei, o setor elétrico, especificamente, você citou energético. Energético é muito mais amplo que isso, envolve petróleo, gás, etanol. Então, e eu me foco, e a minha especialidade, na realidade, é setor elétrico. O setor elétrico, ele apresenta, sim, ele é basicamente, podemos caracterizar com quatro grandes segmentos dentro dele, né? Que é geração, transmissão, distribuição e comercialização. Comercialização é muito mais uma questão regulatória e de modelo de negócio do que uma questão tecnológica mesmo. Então, se resumindo aos três segmentos que caracterizam o setor elétrico brasileiro, eu acho que o Estado, assim, eu não vejo um impedimento nisso, mesmo porque
as empresas elas já são empresas diferentes, não é uma empresa. Algumas empresas são grandes conglomerados que exploram empresas em cada um desses segmentos. Mas cada, por exemplo, agora citando o do Sunny, da resposta anterior, da pergunta anterior, a AES é um grupo que explora geração e distribuição de energia elétrica. Então, mas são empresas diferentes. Tem a Tietê, que é uma empresa, tem a Eletropaulo, que é uma outra empresa. Então, assim, é possível, e são agentes diferentes, com interesses diferentes, que têm relações diferentes, consumidores diferentes, uma é consumidor da outra, em alguns casos, outra é comprador da outra. Enfim, há uma relação entre essas empresas, mas há uma relação muito mais comercial, há uma separação, e como eu tratei mesmo no trabalho, a dinâmica competitiva nesses segmentos são distintos, o modelo, a própria regulação é diferente, mas a tecnologia é diferente, tudo, praticamente tudo diferente. Fazem parte de um grande sistema e esse sistema tem que ser, claro, planejado e observado de uma forma única. E o governo vem fazendo isso. O governo, quando ele faz o planejamento, ele faz o planejamento de uma forma única. Ele planeja a distribuição, planeja que é mais ou menos secundariamente planejado, mas ele planeja a geração, planeja a distribuição, a transmissão, e ele consegue dar conta disso. E acho que da mesma forma ele conseguiria dar conta no sentido de um planejamento estratégico, tecnológico para o setor. Quando eu digo governo, eu não digo que a responsabilidade seja lá do Ministério ou da EPE, eles irem e definirem uma política. Não, eu digo governo no sentido de ele, como o regulador, coordenar os esforços e contribuir para que os esforços sejam canalizados e intensificados em uma direção concisa, ou seja, que todo mundo caminhe na mesma direção. Mas não que o governo vá fazer isso sozinho, ele vai fazer isso consultando toda a sociedade, as universidades, as empresas, outros órgãos do governo mesmo relacionados a desenvolvimento tecnológico, industrial e tal. Então eu acho que essas diferenças elas são complementares, como você mesmo colocou, e acho que essas tecnologias são complementares em algum sentido, então é possível imaginar e desenhar sistemas setoriais e sistemas por segmento. Bem, em relação à sua segunda pergunta, como pensar um sistema de inovação com as características respeitando essas diversas variáveis, eu acho que tudo parte de um primeiro, de um passo atrás. Assim como eu coloquei, eu acho que já vem sido feito, diversos esforços têm sido feitos nessa direção, e é um passo importante, que é o país, o setor, pensar sobre si mesmo, assim, o que nós queremos fazer, quais são os nossos principais objetivos, quais são os nossos principais gargalos, nossas principais oportunidades. E acho que dentro disso estão todas essas diferenças estruturais que você coloca. Claro que a distribuição rural é uma coisa diferente da distribuição cidade. Isso traz uma especificidade do setor elétrico brasileiro que muitas vezes não dialoga com os grandes centros produtores de tecnologia, por exemplo, Europa, mesmo alguns lugares dos Estados Unidos, que estão muito mais preocupados em geração distribuída e smart grid, enquanto a gente aqui tem desafios muito maior, que é atender a população ribeirinha na Amazônia a um custo acessível e que não falha. Recentemente nós estamos observando, o setor tem acompanhado a situação da distribuidora de energia do Pará, que está entrando em concordato, está pedindo falência, porque não consegue cumprir com os seus objetivos justamente por isso, porque grande parte dos seus consumidores não são consumidores, são populações de baixa renda incentivadas, que são frutos de políticas públicas de universalização, que não são de fato consumidores de energia elétrica, no sentido de comprarem energia. Eles precisam ter acesso por uma questão de cidadania, mas não conseguem pagar. Então, assim, há desafios. E esses desafios fazem parte desse pensar o setor elétrico brasileiro. Faz parte desse pensar os objetivos, os desafios tecnológicos e as oportunidades, porque muitas vezes essas tecnologias desenvolvidas para atender esse tipo de população podem ser utilizadas e comercializadas para atender outras populações, né? Ou outros setores. Da mesma forma como temos comunidades isoladas, temos indústrias isoladas de mineração, temos plataformas de petróleo isoladas, temos países a explorar, mercados com semelhanças do Brasil, a África, a própria China, enfim, há soluções. E acho que isso, a sua pergunta passa por isso, assim, por pensar e planejar
de forma integrada todo o setor e planejar e juntar todos os agentes e fazer um planejamento grande e estratégico para os investimentos em tecnologia no setor, respeitando todas essas diferenças regionais, diferenças locais e o que quer que seja que o setor enfrente. Bom, Guilherme, nós recebemos ainda mais uma questão aqui que eu tenho que fazer e você tem que responder, porque ela vem do seu orientador, do Mário Salerno. E ele pergunta o seguinte: pela regulamentação, as empresas do setor elétrico precisam investir compulsoriamente em pesquisa e desenvolvimento. Não seria melhor se as empresas pudessem ter a alternativa de investir num fundo gerido pelo poder público, por exemplo, FINEP, Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovação, ao invés de obrigá-las a fazer um P&D que muitas delas não querem e não sabem fazer? Bem, enfim, eu também abordo essa questão no texto da dissertação e nas conclusões eu tomo a liberdade de fazer algumas sugestões. E uma das sugestões seria essa, assim, acho que, resgatando um pouco do que o Thiago falou, que o setor apresenta diversas especificidades e diferenças, também há diferenças entre as empresas. Nós estamos falando de uma lei que trata da mesma forma um grande grupo, como o Grupo Eletrobras, CEMIG, CPFL, e pequenas empresas geradoras que têm muitas vezes um ativo de geração, são empresas que faturam muito menos do que uma empresa desses grupos tem para investir em P&D, todo o faturamento de uma. Então, assim, de fato, há diferenças e essas diferenças podem ser tratadas de forma diferente pela política. Eu acho que essa possibilidade seria muito interessante para muitas empresas, dessas pequenas empresas, principalmente no segmento de geração, que são SPEs, né, como a gente fala, são empresas de propósito específico, são empresas que, na realidade, só existem para explorar aquele tipo de geração durante a vigência dos seus contratos. Então, para esse tipo de empresa, eu acho que é mais do que necessário haver esse fundo ou esse programa. Quando eu penso num programa estratégico de inovação para o setor, que seria uma evolução natural do que a ANEEL já vem fazendo com os projetos estratégicos, seria nesse sentido de fato, a ANEEL desenvolve esse programa, mas a gestão desse programa estratégico pode ficar na mão de um agente ou de um fundo, que as empresas podem ter a opção de fazer investimentos e dedicar sua conta de P&D a esse programa estratégico, tendo participação ali, como se fosse um clube de investimento, e elas teriam a participação. Eu acho que é importante. Em relação a... Eu acho que só tem que salientar e ter cuidado, porque em relação a dar parte dessa receita já vai para um fundo, né? 0,4% vai para o FNDCT, que já é administrado pela FINEP. Historicamente, esse recurso vem sido aplicado para outros fins, vem sido contingenciado, enfim. Tem uma série de problemas também, que não foi o objetivo de objeto de avaliação dessa dissertação, mas também tem seus problemas, tem suas dificuldades. Mas eu acho que seria muito interessante a ANEEL pensar seriamente e dar opção para as empresas que não querem, porque, de fato, tem empresas que não querem, não podem, não conseguem. Tem empresas que terceirizam sua gestão, inclusive sua gestão de RH, de própria comercialização, são tudo terceirizado. Eu conheço empresas, setor que basicamente é só um ativo, um CNPJ, e todo o resto é terceirizado para prestadores de serviço, inclusive a P&D. Então, eu acho que para essas empresas e para o setor inteiro seria, assim, muito válido abrir a possibilidade de criar um programa estratégico fiscalizado pela ANEEL e esse programa ser administrado por uma instituição de notório saber, que seja uma universidade ou seja um instituto de pesquisa ou seja algum centro especializado que faça essa gestão e essas empresas possam investir. Eu acho que seria uma solução ótima. Eu acho que é isso. Eu tinha uma pergunta sua, Laura, que eu não... É verdade. Como acontece naquele gráfico, né? É. De fato, aquele gráfico se remete a um banco de dados que eu usei para a dissertação, que contém 770 projetos desenvolvidos ao longo dos anos de empresas. Então, eu busquei ali identificar mesmo, eu queria justamente entender as relações, como elas são feitas. 59% são exclusivamente feitas com parcerias das universidades e 15%
entre universidades e alguma empresa de consultoria, ou mesmo algumas vezes com fornecedores de tecnologia. Assim, as empresas elas são obrigadas a gastar, só que a ANEEL não reconhece gasto, dentro desse gasto, pessoal. Então, as empresas não podem contratar pesquisador com essa verba. Elas não podem, isso é vetado, e não podem gastar com seus próprios funcionários essa verba. Então, isso faz com que todas as empresas, isso, na verdade, não é nem só uma, eu acho que todas as empresas, não conheço nenhuma empresa do setor que tenha um corpo de pesquisa interna. Tirando o Eletrobras, que tem o CEPEL, que é basicamente... E agora o Eletronorte criou um centro de pesquisa lá no Pará, que eu ainda não sei como funciona. Mas a grande parte não possui... E se a Eletrobras tem, ela não usa a verba do P&D, ela usa do orçamento próprio da empresa. Então, as empresas todas, elas têm o que elas chamam de executores. E são pessoas e grupos de pesquisas fora da empresa. E o que as empresas têm que ter regulatoriamente é um gerente do projeto. Então, o gerente, o que coordena o projeto, normalmente é uma pessoa da área técnica afeta ao projeto. Mas muitas vezes até uma briga dentro do setor arrumar um gerente que as empresas querem, ninguém quer ser gerente, ou muitas vezes tem poucas pessoas capacitadas com competências de pesquisa tal para tocar um projeto de pesquisa. Então, o que acontece mesmo, muitas dessas empresas acabam terceirizando a execução do projeto e só fiscalizando regulatoriamente, ou seja, se aquilo está de acordo com as normas da ANEEL ou não, mas muitas vezes sem nenhuma preocupação mesmo em acompanhar o desenvolvimento e incorporar esse conhecimento desenvolvido para a empresa, porque às vezes as empresas nem têm condições disso. Essas empresas elas são extremamente reguladas também nos seus gastos com pessoal e mão de obra, ou seja, a ANEEL não reconhece, por um lado, no programa, mas também não reconhece, no outro lado, que as empresas precisam ter pesquisadores, doutores, para pelo menos serem capazes de incorporarem os conhecimentos que vêm desses projetos de P&D. Então, nenhum dos dois lados elas são. Se elas contratam doutores, elas são oneradas na revisão tarifária, no caso das distribuidoras, mas no caso das geradoras também elas são oneradas, porque isso vai diminuir sua rentabilidade, e elas vão ser penalizadas por gastarem mais em mão de obra e não vão ser reconhecidas com esse gasto na ANEEL. Então, também tem esse é um pleito que muitas empresas defendem para a ANEEL, pelo menos reconhecer alguns doutores para fazer isso. Mas isso não tem, isso é um problema mesmo, e aí acaba que as empresas terceirizam. E isso é um problema também para você trazer executores de empresas privadas, porque as empresas privadas muitas vezes é um processo burocrático, é um processo ruim. Eu já conversei com grandes fornecedores de tecnologia, por que eles não se envolvem no programa da ANEEL. Muitos deles, normalmente são grandes empresas multinacionais que já têm grandes investimentos em P&D próprio, muitas vezes na matriz, algumas estão começando a fazer no Brasil, e elas mesmas falam... É um processo burocrático, eu não posso, não remunera a hora que a ANEEL permite pagar para esses pesquisadores, não remunera realmente esses pesquisadores. Enfim, tem uma série de contradições que acaba sendo a universidade pegando, porque tem mais facilidade para lidar com isso. Quanto ao perfil das empresas, eu entrevistei estatais e entrevistei privadas. Eu acho que a distinção, existe sim uma distinção de perfil, e eu acho que não é ser estatal ou não. Tem boas empresas estatais fazendo coisas muito interessantes, tem empresas privadas fazendo coisas interessantíssimas, e tem empresas privadas multinacionais que também fazem coisas interessantes. Mas também tem o oposto para todas também. Eu acho que, eu diria assim, eu identifiquei um perfil, claro, um perfil claro de empresas em relação ao seu comprometimento com P&D. E eu não sei se isso... É até difícil argumentar cientificamente sobre isso, mas é um desafio até para ciências relacionadas à gestão, organização do trabalho e tal. Que, assim, eu acho que empresas mais financeirizadas, que dão mais valor à sua valoração dos ativos financeiros, e essas empresas normalmente estão atribuídas, são de grandes grupos, não só multinacionais, mas nacionais também, mas que têm um vínculo com mercado financeiro e banco muito maior. Você vê isso pelo perfil da sua diretoria, pelo perfil dos seus planejamentos estratégicos e tal, tendem a ter um comprometimento muito menor com a P&D. Que essas empresas, em geral, são empresas que exploram um ativo que elas ganharam numa licitação de uma concessão pública. Uhum. Então, elas exploram aquilo e tentam explorar aquilo da forma mais rentável possível, sendo viés, com viés muito financista.
empresas que têm uma trajetória, que vieram de, desde, seja dos seus países de origem, seja daqui do Brasil, mas que vieram de uma trajetória mais técnica, que buscam e têm uma trajetória no mundo inteiro de desenvolver a sua marca, desenvolver as suas explorações, novas tecnologias e ganhar dinheiro com a exploração dos seus serviços, tendem a ter mais um maior comprometimento. Mas isso, eu até penso em pesquisar isso de uma forma mais estruturada, mas é difícil, mas dá para ver pelo perfil dos seus diretores, pelos seus relatórios de administração, e inclusive até pelos dividendos pagos sobre ação. Então, tem algumas proxies que dá para ver, mas isso de fato tem. E normalmente não é relacionado só... Isso acontece com empresas privadas e com empresas estatais também, porque agora essas empresas estatais elas são todas capital misto, né? São todas abertas em bolsa, tal. Então acontece com empresas estatais também. Bom, ótimo, Guilherme. Muito obrigada. Acho que foi estimulante em vários sentidos a sua apresentação e o debate também. Eu agradeço a todos que nos acompanharam aqui no auditório e pela internet e convido para novamente estar conosco na próxima semana, dia 16 de abril, quando nós receberemos dois convidados. O professor Davi Nakano, da Escola Politécnica da USP, do Departamento de Produção, e a economista Lídia Goldenstein, que é comentarista, analista e pesquisadora da área de economia. Eles vão conversar conosco sobre economia criativa, inovação e competitividade, experiências e possibilidades. Até lá. Obrigada.